Cadê é Liminha 15. Faltando foto dele aqui, hein? Completo estatística. O Liminha tá com 0.36 de rating, Zero de impacto. Machuca muito o zero de impacto, velho. Não pode ser verdade, zero velho. De não, zero de impacto, não. Aí brincou, velho. Teve zero de impacto quando impactar, velho. O afunda. Puta que pariu, velho. Não impactou. Velho. Não conseguiu impactar positivamente. Que merda, hein, Liminha? Se tá ruim pro Liminha, você imagina pro 7zica, velho. Que fez 0,20 que Puta que pariu. 0.20.